legal. Quando estiver próximo, eu peço estar próximo do Jardim Botânico. Primeira vez que andamos no... Ele para...
aí aquela avenida, a praça é. É. Da 77. Tinha percebido, não, tinha só essa casa do lado. Só falar a estação do ferroviário. Aberto ao público, com certeza é o local mais turístico. Olha que prédio interessante, interessante arquitetura desse prédio. Cajuru, Hospital Universitário Cajuru. Eu já ouvi falar nesse hospital na TV. É Cajuru. Nome indígena, né? É.
como se fosse andar de metrô.